Segunda vez que só assim, com a perola na cara. Tem entregar a ele, Messias, Jeová, Shalom, Adonai, Jeová, o Cordeiro Imaculado, que derramasse o sangue da cruz, que ele abriu o entendimento. Lembrado seja Deus, para que nós verdadeiramente possamos dele, não cruzar os trabalhos para sempre os espirituais. Em nome de Jesus Cristo, né? Lembrado seja Deus. Vamos abrir nosso coração, receber o Senhor, que é a fé, o caminho, que é Deus que o Senhor pede para o Senhor. Vai dar um foto para mim, vai lá. Vai pegar o dela. Vai falar para mim, por favor, vai lá. Aquela lá. Vamos sentar lá? Aí eu não vou deixar mesmo. Vamos, agora chega.
tá parado. Problema deles, vocês gostam, eles não gostam. Agora, tudo tem mais do que sentar onde é bom pra ela. É verdade. Thank you.
aberta, tranquila. Elas estão vendo o que eu quero. Elas querem tirar a minha palavra. Sua mãe não falou pra minha mãe, não. A sua mãe não está pedindo, ninguém falou nada. YouTube. Hã? YouTube, canal no YouTube. Um abraço, valeu.